Em 2015, chega um novo tipo de princesa. Em um novo filme. Suas coroas. É a Barbie em Super Princesa. Um novo filme estreando somente em Blu-ray, DVD e HD digital. Primeiro semestre de 2015. Agora em Blu-ray e DVD. Uma nova aventura no fundo do mar. Barbie, a sereia das pérolas. Lúmina é uma linda sereia com o dom da magia. Castelo real? Eu sempre quis ir lá. E a Tuca também. Eu aposto que é o lugar mais lindo do mundo. Oh, o castelo. Agora ela vai viajar para um lugar onde fará novos amigos. Diga à sua amiga que a peruca não fica bem nela. E descobrirá o que é preciso. Princesa? Quem? Eu? Para ser uma verdadeira princesa. Barbie, a sereia das pernas. Um novo filme da Barbie. Agora em Blu-ray e DVD. O principal nome em moda e diversão. Barbie. Está mudando os reality shows. Eu adorei. E está convidando todo mundo para ir a Malibu. Pode parecer que a Barbie tem tudo. Ainda tenho todas as roupas de todas as profissões que eu já tive. Você foi à Lua? Você não? Mas até a Barbie precisa de uma ajudinha. Só vem ver como estão indo com os bichinhos. Tá tudo ótimo.